Depois do jogo contra a equipe do Ipiranga dentro de casa, o time do River se prepara para o jogo na cidade de Erechim, para jogar contra o mesmo Ipiranga. Só que dessa vez a história é diferente e a concentração também deverá ser redobrada. Vamos levar 19 atletas para o Rio Grande. Então a dor de cabeça é selecionar 19 atletas, né? Então a gente tem que refletir bem, analisar bem posição por posição e, se Deus quiser, acertar nesses 19 jogadores que vão ser convocados. Flávio Araújo admite também que não irá mudar a equipe. Terá a mesma formação que jogou contra a equipe do Ipiranga aqui em Teresina. A diferença vai ser a falta do apoio da torcida. Mas que dentro de campo os jogadores estarão conscientes que será um jogo difícil. Mas um jogo que pode dar ao River a classificação para a final do Campeonato Brasileiro. A gente tem que ser um time, está sendo desde o início da competição, um time competitivo. E a prova diz que é o segundo melhor ataque e a primeira melhor defesa. Então mostra que é um equilíbrio forte entre o setor defensivo e o setor ofensivo. E nesse jogo de decisão de semifinal tem que ser dessa maneira também. Amarildo, um dos jogadores mais experientes do grupo e xodó da torcida tricolor, também fala da importância desse jogo contra a equipe do Ipiranga no próximo sábado. É se impondo dentro de campo e tendo em mente o que a gente quer. Então a gente sabe muito bem disso, então vamos com os pés no chão, respeitando muito a equipe do adversário, que é uma grande equipe, equipe muito boa, experiente e tem qualidade. Rafael Araújo e Thiago Dias são jogadores importantíssimos dentro do elenco tricolor. Rafael Araújo é zagueiro e Thiago Dias joga no meio campo. Geralmente é utilizado pelo técnico Flávio Araújo durante as partidas de futebol. Para eles, passa a ser também uma partida de suma importância para o futebol piauiense. Eles mostraram aqui dentro de casa, viu, a força que a gente tem, mas a gente impôs nosso ritmo, né? E graças a Deus a gente pôde fazer nossos gols para que a gente tenha essa vantagem no próximo jogo. Vamos impor nosso ritmo também, vamos atacá-los também e vamos tentar fazer um gol, porque a gente fazendo um gol, eles têm que fazer quatro na gente, praticamente a gente garante a nossa classificação. Faltam 4 dias e apenas 90 minutos para o River disputar o Campeonato Brasileiro da Série D. Pode vir um título inédito para o futebol piauiense. Mas antes, tem que passar pelo Ipiranga no próximo sábado em Erechim, no Rio Grande do Sul. Os jogadores do River estão conscientes e sabem que apenas um empate pode dar ao River a vaga de disputar o Brasileirão de 2015. Estamos preparados, estamos bastante focados aí nesse jogo. E se Deus quiser, vamos buscar essa classificação para a final. Vai ser um jogo mais aguerrido e vamos nos preparar para que a gente possa ter essa classificação para a final nesse sábado. Vamos com esse intuito da gente colocar a bola no chão, impor o nosso ritmo, tentar fazer os gols, entendeu? Para que a gente possa sair de lá com resultado positivo, que a gente vai em busca da vitória e dar a classificação, dar alegria para esse torcedor aí que vem nos apoiando o tempo todo.